Não vai me pegar, Theo. Vou te pegar. Você vai ver. Você precisa praticar, cara. Muitos morrerão hoje. Hoje não. Hoje a vitória será nossa. Com o centro de pesquisa de Bavaria de pé, não há vitória. Então basta explodi-lo. Se acessar o painel central de controle, destrua a torre com a FOW. Adeus, pesquisa de Bavaria. Preciso de uma distração para ter tempo de hackear o sistema. Faremos isso durante o combate. Um minuto. Rico. Rico, essa revolução deve muito a você. Ela deve muito a muitas pessoas. Você deu esperança ao povo. Quando isso acabar, o povo precisará de você. O caos e a destruição arrasam nações inteiras, Rico. Mas é o ânimo do povo que as faz. Eu prefiro que você cuide do ânimo do povo. No momento, estamos indo eliminar meio século de pesquisa de Bavaria. Ah, eu fui impulsiva. O Bavaria seria uma bênção para a reconstrução de Médici. Não. Não, o Bavaria é perigoso demais. E hoje à noite, Diravelo vai perder tudo. Você tem razão. Reúna suas forças. Chegou a hora. Vamos! É agora, Rico. A guerra que estávamos esperando. Nossos rebeldes já estão posicionados para sitiar o centro. Vá lá e ajude-os a avançar. A vitória está perto. Proteja nossas tropas dos atiradores de elite enquanto eles cruzam a cidade. Avancem! Rico, mate atiradores de elite para que as tropas possam avançar. Não! Já morreu gente demais, Rico. Temos que recuar. Os rebeldes estão em menor número e precisam de ajuda.
Podemos dar suporte aéreo. Thank you.
Falta muito? É incerto. Não consigo criar disparo automático. A mira terá que ser manual. Manual? Como assim? Vou ficar para garantir a destruição da torre. Não mesmo, Kiko. Vamos achar outro jeito de destruir a torre. Você vai montar em outro míssil? Não, essa é a única maneira. Você sabe que é verdade. Dima! Isso destruirá tudo o que sabemos sobre o Bavário. Tudo. Minha vida foi muito longa. Foi repleta de muitos erros e muitos acertos. Confie em mim. Tá tudo bem. Nós vencemos! Derrotamos ele, Rico! Mario, Dima estava na torre. O quê? Ela... Ela se foi, Mario. Dima... Cadê você, Mario? Rosa Manuela está fazendo um discurso. Estamos todos aqui. Thank you.
Nós o pegamos? O que está vendo? Respondam! As mortes deles não serão em vão. Em meio às cinzas das amadas chamas de Diravelo, Medici ressurgirá como uma fênix. O mundo livre vibra com vocês. Brindem a vitória, povo de Medici. Hoje acaba a guerra. Rico. Pela Dima. Por Medici. Diravelo ainda está por aí. A gente tem que acabar com ele de uma vez. Ei, por que não está celebrando? Muitas pessoas boas morreram, Annika. Soubemos que um helicóptero militar deixou a torre de comando central antes dela cair. E onde ele está? Minhas fontes dizem que voou para o vulcão, mas ninguém viu o helicóptero sair. Ele não pode escapar. Estamos com você, Rico. Vamos atrás dele, Rico. Pela Dima. Me encontre no vulcão. Cuidado. Diravelo não vai cair facilmente. Nós vamos te pegar, seu desgraçado. Vá até o vulcão, Rico. A gente se encontra lá. Fazer quando a revolução acabar e formos livres. Qual o plano para depois? Não sei, eu não tinha pensado nisso ainda. Então começa a pensar, meu camarada. Bom, você vai fazer o quê? Eu tava pensando em abrir um negócio. Sabe como é, né? Transformar as garagens em concessionárias. Virar um vendedor, entendeu? Sério? Aí, tu quer ser meu sócio? Frico e Companhia, vendedores de automóveis de luxo. Promoções revolucionárias. Nossos preços são pura loucura. Vocês só podem estar de brincadeira. Ah, tá. Não dê ouvidos a ela. Rico, a gente tem que fazer isso. Ok, vamos ver. Não. Podemos começar devagar, tá? Primeiro, você vai morar com a minha vovó. Como quando a gente era criança. Aí a gente vai com calma, termina o carro. Vamos ver, Mari. Depois que cuidarmos do Diravelo, a primeira coisa que vou fazer é ir à praia e tomar uma bebida. O helicóptero tem blindagem de Bavário. Faz sentido. Os escudos de Bavário não vão me impedir. É agora, irmão. Mete a porrada nele. Entra lá, Rico. Ele vai dar as caras. Estamos todos com você, Rico. Vá até lá. Rico.
disso. Pare de se esconder. Aí está você.
Ira, você está jogando uma nação no caos. Médici vai cair sem mim. Tá, mas você tem que saber. Foi Tom Sheldon quem arrumou tudo para que eu subisse ao poder. Ele é que te deixou órfão. Decepcionei minha nação e a mim mesmo. Permiti que esses cachorros imperialistas controlassem Médici por...